Ready? Bom, meus queridos, chegou a hora de começarmos nossa segunda campanha aqui do jogo, a segunda de três campanhas, e vamos ver o que nos aguarda aqui. Bora lá, então. New game, standard mode... Ué? Por que eu colocaria não se eu acabei de escolher, velho? Porra! Pronto, agora sim, quero que o controle vibra. Aí ele já faz uma pergunta boa já. Você quer pular a introdução? Com certeza, porque você não precisa fazer tudo aquilo com ventos e as cutscenes e as lutas, não precisa. Você fez uma vez, velho, pode pular tudo, tá ligado? Uma das utilidades de você ter um save completo. Ele já vem direto pra cá, mano. Direto pra cá. É o que você quer ver, tá ligado? Você quer ir direto pra história? Então vamos pra história, cacete. Ah, é bom. Ok, tá, beleza. Você percebe que apareceu completo aí embaixo, né? Quer dizer que já completamos, então... Vamos para o Ventus e vamos completar a sua história. E vamos ver o que acontece com o guri, velho. Porque esse guri se fode, mano. Só, velho. Vocês não têm ideia, mano. Vocês não têm ideia do quanto que esse guri se fode, mano. Bom, todas as cutscenes que a gente já viu com o Terra ou em outras campanhas, eu vou pular. Tá ligado? Então, já fiquem cientes disso. Mas aqui eu acredito que a gente vai ter uma perspectiva do Ventus, então. Talvez seja interessante de ver. Today you will be examined for the mark of mastery. Not one, but two of the Keyblades chosen stand here as candidates. But this is neither a competition nor a battle for supremacy. Not a test of wills, but a test of heart. Both of you may prevail, or neither. But I am sure our guest, Master Xehanort, did not travel all this way to see our youngest prospects in years fall short of the mark. Caguei, vou pular. A gente já viu tudo isso. Vamos partir pro teste logo, velho. Vamos matar umas bolas aqui. Vamos estourar umas bolas. Pera. Bom, Ventus a gente já jogou com ele na introdução do game lá com Terra. Tipo, ele é rápido. E ele tem uma força até que boa, tá ligado? Não é tão forte quanto o Terra, mas ele tem uma força bacana. E a melhor coisa é a velocidade desse desgraçado, velho. Ele é muito rápido. Então isso é uma delícia. Olha lá. Olha a velocidade dos golpes. O Terra demora 3 dias pra dar um golpe, ele não. Opa, shotlock dele também é da hora. Que é o Flame Salvo que a gente tanto queria. Daqui não precisa esperar pra abrir, você já tem ele aberto. Opa. Vou tacar uma era aqui. Ah, bom, pelo menos a... A câmera continua invertida, demônio de jogo. Tá lá, velho. Oxi, o Ventus arregaça, mano. O Ventus, mano... Respeita a minha história, velho. Respeita a minha história, maluco. Bora, velho. E o Ventus que se foda, né? Não tinha nem reparado. O Ventus faz todo o trabalho, ele que se foda. One I chose to let unfold. Which brings us to your next trial. A gente vai ter o trial aqui das batalhas dos dois, correto? Now, Terra and Aqua, the two of you will face each other in combat. Remember, there are no winners. Eu não vou pular porque talvez tenha mais coisa aqui. When equal powers clash, their nature is revealed. Begin. Não, parece que vai ser a mesma coisa, então eu vou pular. Bom, vamos ver então. Aí acabou o teste. O Roxas, vulgo Ventus, vai pro quarto dele, fica brincando com a Keyblade. Agora a gente vai entender o porquê que ele foi atrás do Terra naquela cutscene. Vai estar com a Keyblade do Terra, inclusive. Melhor correr, Ventus. Quem é você? Você nunca vai ver Terra de novo. Ou você nunca vai ver o Terra de novo. Se liga, eu posso ver o Terra quando eu quiser. Tipo agora, está deixando você para trás. E na hora que você alcançá-lo, ele será uma pessoa diferente. O
Quem quer que você seja, você não sabe nada sobre a Terra. Sempre seremos um time. Quer brigar ou o quê? Vê se cresce. É isso que você chama de amizade? Você nunca saberá a verdade, a não ser que você saia e procure por si só. O que você poderia saber quando está preso aqui, olhando pra nada? É, rapaz. Bicha manipulável, face igual terra, mano. Cara, é uma diarreia mental que a galera faz com os protagonistas desse jogo, velho. Só a Aqua que passa tranquila, mas os outros dois, velho. Tinha que ser macho, velho. Macho, tudo é burro, tudo acredita em tudo, tudo se fode, velho. Eu me coloco nesse balaio. Foda. Foda. Ok. Vamos lá. Agora a gente vê essa cutscene dele indo atrás do Terra. É por isso. It's okay. Megazord ativar ou forma de um balde d'água, sei lá. Essa música me irrita um pouco porque me lembra o Command Board lá, o Mario Party do Kingdom Hearts. Eu passei tanto tempo nessa porra desse tabuleiro e no último que essa música ficou encruzada na minha cabeça, mano, de uma forma que, velho, você é louco, bicho. Olha lá, essa parte aí, daí pra frente a gente já não vê mais o que acontece. Olha lá, mano. Porra, a gente também liga o bagulho, velho. Ficou poderoso também. Aí pega. Eu acho que ele vai ativar um Sgage, né? É um Sgage, mano. Olha lá. Ele sobe num Sgage voador, mano. Muito louco, cara. Aí vem a Aqua. E o vento já vazou. Foi atrás do Terra porque sim, velho. Porque bacon, velho. Aí o restante disso a gente só vai ver com a Aqua. Então fizemos um delink com a Aqua. Tá bom, tá bom, tá bom, já sei. E com Terra também. Pegamos um bilhete do Zerra Norte. Tá bom. E vamos lá então. Command Board liberado. Vamos pra Dwarf Zone. Agora vocês percebem que a ordem do mundo também mudou, né? Antes a gente começava ali em cima, na... aqui nesse mundo com Terra, tá ligado? Na da Bela Adormecida. Ah, legal ele em cima do Sgagezinho. Olha que da hora. Enfim, agora aqui a gente começa... em Dwarf's Wonderland. E aqui a gente vai explorar uma parte completamente diferente do que a gente explorou com Terra. Isso que é legal, velho. Vocês vão ver, mano. Olha lá. Olha quem tá aí, mano. Os sete anões, velho. Coisa bonita de se ver, né, mano? O Dunga é melhor anão, velho. Eu me identifico com o Dunga demais, velho. Tá lá, mais uma introduçãozinha pro mundo. Agora sim, diz a... né? Agora faz sentido, né? O porquê que é Floresta dos Anões, mano. Porra. Bom. Primeira coisa. Antes que me esqueça. Pronto. Vamos ver o nosso comando deck, como é que tá. Já sei de tudo isso, meu querido. Então fica tranquilo. Tá. Tá. Tá, eu vou focar na mesma coisa. Se bem que aqui talvez eu possa focar no Thunder Surge pra ficar um pouco mais diferente. Thunder Surge acho que é uma boa. Eu vou focar em pegar o Thunder Surge aqui, porque senão vai ficar sempre Fire Surge. Vamos Thunder Surge, velho. Ó, o Ventus ele é muito mais rápido. E ele tem o Dodge Roll, velho. O Dodge Roll é uma das melhores habilidades desse jogo. Porque a partir do momento que você fica usando, ó... não é igual o Slide do Terra, que você tem os frames que ele para de usar o Slide e você fica vulnerável. Não, velho.
partir do momento que você ficar apertando essa porra, nada pode te atacar, praticamente. Então ele é muito mais fácil de manejar. Eu gosto mais de jogar com ele. Ele é o personagem que eu mais curto, assim, porque ele é bem equilibrado e eu gosto de personagens rápidos. Por isso que eu jogo de Cabal no Mortal Kombat, de Striker também, porque eles são rápidos. E eu gosto de personagens rápidos. Enfim. Vambora, então. Pô, matar uns inimigos aqui, uns Unversed, vai ser bem tranquilo. Tá lá, finish. Beleza, maravilha. Ah, tem mais um gordinho aqui, né? Ah, tem, pô. Valeu, Ale. Tirou mais 3 cocas aí do seu estoque, querido. Obrigado, querido. Bom, beleza. Tá lá. Já upo o Delink do Terra. Mas upo da Água primeiro pra ajudar com uma certa árvore. Beleza. Muito obrigado, meu querido Luiz, pelas dicas. Ai. Quem é você? Me chame de Vay. Um ladrão de diamante. Cara, eu realmente preciso reassistir esse filme. Fazem muitos anos que eu não assisto. Muitos anos. Eu acho que literalmente fazem quase 20 anos que eu não assisto. Não queria assustar vocês. Você não? Você não está aqui pelos diamantes? Isso não é legal me tratar como um cara ruim. Só estou tentando achar um amigo. Seu nome é Terra. Não sabemos nenhum Terra. Could you come over here? I just want to talk. Don't fall for it. Stay where you are. All right. Then we'll do this the hard way. Yeah. Ok. Vamos fazer na maneira difícil, então. Vamos matar os anões. Bom. O Dunga já tá aqui, ó. Melhor coisa é interagir com o Dunga. Bom. Eu gosto... Não, eu gosto dos rapidinho, pô. Ixi. Hashtag Treta News, mano. Hashtag Teta News. Vamos lá. Ache todos os anões escondidos. Isso aqui é um minigame. Bem bacana. Acho que tem um aqui em cima, inclusive. Não, tem um baú aqui. Já ajuda. Mini. Oxi! Nossa, é o... É o Atim, mano. Caralho. Ah, você falou pra eu pau da água, né? Então vamos. Beleza. O bom é que o Ventus não é tão ruim assim com magia, então eu posso usar também, que vai dar o mesmo dano, praticamente. Nossa, que tesão, mano. Olha isso. Ah, rapaz. Ó. Ah, já achei um aqui, ó. Olha que safado. Esse é o objetivo, gente. Você tem que achar os anões, tá ligado? Nossa, eu usei um cura pra... Volta aqui, velho. Volta aqui, rapaz! Oxi! Ah, não. Vou focar nos malucos, porque... Eles me dão XP. O anão não me dá XP, velho. Você falou que eu preciso... O pau da água pra pegar uma certa árvore, né? Olha lá, eu tô ouvindo alguém... Tô ouvindo alguém dormindo aqui, ó. Tô ouvindo alguém dormindo. Tá lá, achamos um. Já é de manhã. Tundara. Maravilha, finish. GG. O que faz o Delink da Aqua mesmo? Quais são os efeitos a mais dela? Opa, acho que tem mais um por aqui, se eu não me engano. Não, tem. Opa, tem. Saiu correndo, desgraça. Tá, agora eu peguei ele no cantinho, é fácil de pegar, mano. Pronto. É o mestre esse aí, né? Vamos pegar o resto da galera, então. Faltam 4 anões, mano. Tô vendo alguém espirrando de novo.
Nossa senhora! Ah, esse aqui que tá espirrando, ele espirra e sai voando, velho. Calma, velho. Pronto, agora espirra à vontade, mano. Nossa, acabou o D-Link e eu não peguei nada, velho. Tanto inimigo assim, eu não peguei porra nenhuma. Deixa eu ver se tem alguém aqui. Ah, tem, olha lá. Esse aqui eu acho que é o Zangado. É o Zangado mesmo. Tá me atacando, ó. Tá me atacando é porque tá puto. Calma, Zangado. Pronto, peguei. Ah, mantenha suas garras fora do meu diamantes. Agora acho que os últimos dois estão num carrinho, velho. Uma espécie de carrinho aqui. Muito divertido isso aqui, velho. É muito louco. Opa, oxe, achei que tinha saído uma estrela aqui. Já ia falar, oxe, mas eu não tô com o D-Link, caramba. Vai vir um... Ai, seu desgracento, velho. Calma aí, que ele vai vir daqui. Não pode ficar pegando ele da frente, mano. Tem que pegar ele de por trás aqui, ó. Pronto, só pegar ele... Ah, seu safado, você é o outro que tava faltando? Nossa, rapaz, calma. Meu, olha isso. Caralho, mano, o maluco é rápido. Ah, não. Queimar seu rabo, velho. Ok. Vamos pegar o último aqui que falta, o safado aqui do carrinho, mano. Pronto, tá lá, velho. Vamos lá. Tô falando, eu não sou um ladrão. Isso é o que todos dizem. Quer que eu saia, eu saio. Oh, but can you tell me where I can find some other people around here? There's a castle beyond the chorus. I mean the forest. Got it. Well, thanks. Bom, vamos achar mais pessoas, né? Não gostaram da nossa presença, então. Vambora. Olha o Zangado, o melhor gamer do Brasil. O melhor gamer que zero jogos no Easy, né, velho? Maravilhoso. Zangado. Anyways. Você disse alfinetadas? Oxi. Adoro alfinetadas, mano. Fever Pitch, mano. Esse finisher aqui é do bom, velho. Beleza. Sair e entrar no mundo, a gente toda vai... Sério? Não sabia disso não, cara. Pô, bem útil a dica que o Luiz deu aí, ó. Se você entrar e sair de algum mundo, você enche a barrinha do D-Link, velho. Cara, não sabia, velho. Eu platinei esse jogo e eu não sabia, cara. Sério, valeu pela dica. Beleza. Eu vou matando todo mundo pra tentar ir upando um pouco. Opa. Aqua. Vamos ver se eu dou alguma sorte aqui. Vixe Maria, só gastei o D-Link. Olha lá, achamos a casa dos anões, velho. A grande casinha deles. Uma grande casinha, entendeu? Ai, eu sou um bosta. Deve ser onde esses homenzinhos moram. Tem alguém em apuros, hein? Lá! Aí você faz o quê? Você não vai lá. Você vem aqui. Ah, vamos pegar esse baúzinho. Tem um poison aqui.
Ah, então quer dizer que esse aqui, qualquer momento que você sai e entra do mundo, você enche? Você não precisa estar com o D-Link ativado? Interessante, velho. Ó, vamos entrar na casa dos anões que dá pra entrar aqui pra vocês verem. Ó, bonitinho, cara. Tem até uma parada aqui que eu não sei o que é. Ok, um ataque Rasp. Beleza. Não que eu vá precisar, mas sempre bom ter alguma coisa nova, né? Deixa eu fazer o teste agora, inclusive. Vamos fazer o teste. Isso, triângulo mesmo pra sair, Gabriel. Isso mesmo. Vamos lá, World Map. E você entra no Cottage Clearing. Mine Entrance, a gente vai voltar lá pra mina. É mesmo, olha lá. Encheu a porra toda, velho. Ah, então tá aí o truquezinho pra vocês, mano. Quando vocês quiserem encher de Link, mano, façam isso que ajuda. Bom, estamos aqui indo pra uma floresta escura, vocês já sabem onde isso vai dar, né? Vocês lembram de alguns vestígios desse mundo aqui lá no Kingdom Hearts 1, velho? Lá no End of the World? Pois é. Tá bom, filho. Pode falar. Tadinho, Branca de Neve ficou assustado, velho. Assim como no filme. Você estava provavelmente só vendo coisas. Acontece com todos nós quando sentimos medo. Será mesmo que ela tava vendo coisa? Sei não, hein? Tô me sentindo melhor agora. Eu sei que eu vou ir de qualquer maneira, mas... precisa de um lugar pra dormir à noite? Eu vi uma casa just up ahead. Come on, I'll take you there. Oh, I'm Ventus. Ven, for short. O Ventus é tão simpático, velho. My name's Snow White. O Ventus é muito simpático. Great. Let's get going. Ok, vambora. Bom, mais um minigame aqui de escort. Agora a gente não vai escortar a Cinderela, vamos escortar a Branca de Neve. Isso aqui vai ser uma delícia, velho. Vamos lá, então. E não, ela não tava vendo coisa, as árvores realmente estão vivas. Você tem que derrotar as porra das árvores, velho. Você tem que chegar aqui, ó. Calma. Ah, não, é só você apertar o quadrado e o X. É mais fácil do que você ficar atacando as árvores. Quando aparecer que ela tá tomando dano, você aperta o quadrado e o X e já era. Nossa, eu adoro o fato do vento ser rápido pra caralho, mano. Adoro personagens rápidos, mano. Olha isso. Não dá nem pro cheiro, velho. Eu lembro que na época que eu jogava o Injustice, inclusive, qual que era o personagem que eu mais gostava de jogar? Era o Flash, velho. Era o fucking Flash, mano. Aí, ó. Assim. Não, você pode ficar aí, velho. Pera aí, Branca, já chego aí. Opa, chegamos. Aero. Calma, calma, calma. Calma. Segura a onda aí, ô Branca. Ah, bom que já matou todo mundo, quase. Beleza. Oxe, dormiu, velho? Acorda aí, viado. Ah, que pena, morreu, né? Nossa, a árvore vindo pra cima, que bizarro. Pronto, foi uma. E aí, filha, tudo bem? Pode passar. Acho que ela bugou um pouquinho. Na verdade, ela tava esperando eu sair, né? Não bugou, não. Nossa, consegui fazer o Fever Pitch aqui, mano. Fever Pitch, velho. Oh, tem mais? Não, tem beleza. Fever Pitch, mano. Isso aqui é um Command Style ótimo, velho. Ah, ok. Go! Tá lá, mano. Agora não vai ter finalização especial. O tamanho da casa, velho. Você percebe que a Branca de Neve é do tamanho do Ventus? Pois é, mano. Quase a mesma idade, velho. É tão bonitinho, velho. Tão fofo. Essa parte até que foi fácil. Não foi difícil, né? Foi fácil. Mais fácil do que o da Cinderela.
someone's asleep in here. Alguém está dormindo aqui. Aí toda a história da Branca de Neve se desenvolve, tá ligado? Not a monster in sight. Olha lá. Couldn't stay away, could you? And who invited you in, you rotten thief? Oh no, he's not a thief. He rescued me. You mustn't be more. I mustn't be fooled by him, princess. Just go on and get. Please don't send him away. You see, he helped me when I was lost. And oh, so very frightened. What happened? Well, I was picking flowers by the wood, and there was a stranger there. Olha lá, a Branca de Neve fala do encontro que ela teve com o Terra lá na história dele. A sword like a key. É o Terra. Terra! You mean this stranger saw you? Said his evil demons after you? Terra would never do that. Oh, of course. I'm sure he wouldn't. Not if he's someone who's your friend. Uhum. Princess, you mustn't be so musting. Trusting. He's alive! Mark my words. Ele fala tudo errado. Prove it. Bom, vamos lá então. Ela falou que o Terra, tipo, tá lá e os anões falaram que o Terra jogou um monte de inimigo pra cima dela. Então vamos provar que, né, que eles estavam errados. Só que não, porque o Terra já foi embora. Se a gente não encontrou com o Ventus na campanha do Terra, então, né? Ela parece uma árvore mutante pra gente matar do nada. É o boss desse mundo, velho. Tá, aqui eu já vou tentar arregaçar aqui, ó. Flame salvo, no máximo. Vamos ver quanto que tira de dano. Ótimo dano. Bacana, bacaninha. Ai, caralho. Puta, esqueci que eu não tenho nada pra curar. Só o D-Link. Sai, sai, sai. Olha lá. Dodge roll salva vidas aqui. Ai, não, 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 não. Vai tacar veneno, vai tacar veneno, vai tacar veneno. Tacar mais um pouquinho de fogo nele. Nossa, ele dropou bola de HP pra caralho, velho. Nossa, o bicho vai endoidar. O bicho vai surtar, o bicho vai surtar. Parou de surtar. Ixi, bicho, vai surtar de novo, vai surtar de novo. Calma. Quase, quase, quase. Vai, vai. Dodge roll, dodge roll. Boa, mano. Personagem rápido é o que há, velho. Se fosse com terra, eu teria tomado aqueles danos todos, velho. Aqui convém, velho. É, eu tomei porque eu tava no ar, né? O Ventus decidiu voar. Acho que é o Buzz Lightyear, caralho. Meu Cristo! Caralho, velho. O bicho decidiu surtar de última hora, velho. Bom. Já era, mano. Tá lá. Foi fácil pra caramba. Vamos lá tentar encontrar com Terra agora. Olha lá, olha, olha quem que ele encontra. Madame, você deixou cair isso. Oh, I thank you, my pet. To tell the truth, I really don't know what I would have done without that. Eu não saberia o que faria sem isso. Haven't I seen that sword before? Terra has one. You know Terra? Oh yes, yes. That ruffian pointed one of those at me asking about some Xehanort. My poor heart nearly stopped. Tá falando que o Terra ameaçou ela com a Keyblade perguntando do Xehanort. Where did Terra go? I'm sure. Só que é mentira, lógico, não foi bem assim. Must you all menace a poor granny so? What? No, I was just. É, véia caduca. Véia o caralho, né? Vocês sabem quem é essa véia. Acho que todo mundo conhece o filme aqui, né? Mentirosa do caralho. Bom, fizemos um daylink com a Snow White, Bela Branca de Neve e pronto. Tá lá, véia. Bom, vamos ver qual que é o próximo mundo. Ou próximos, né? Porque a gente pode encontrar alguns dois. Maravilha. Já sei qual que eu vou. Vai ser nesse mesmo.
Depois a gente vai lá pra cima, porque esse mundo é um pouquinho mais treta, velho. Bom, a Mirajarina também já liberou pra nós aqui, ó. Pode entrar à vontade, quando vocês quiserem. Mas eu não vou mais pra lá, porque eu já mostrei o que é, pra que serve, enfim. Vamos pro mundo da Cinderela. Só que aqui vai ter um plot twist bacana. No mundo em si. Vai ter um plot twist bem interessante. Ó, Castelo dos Sonhos. Cinderela, coisa bonita. Isso é antes do Terra colar, tá ligado? Now Jack, what's all the fuss about? Somebody new in a house. Somebody never saw a fool. Oh, a new friend. Where is he? Um novo amigo, onde está? Tá numa armadilha lá embaixo. O que está acontecendo? Somebody tell me how I got so small. Pois é, galera, a gente tá do tamanho de um rato aqui. A gente vai fazer parte dos ratinhos, velho. Rapaz, eu não sei por que acontece isso. Não lembro se o jogo explica, mas é. É muito legal, velho. I've never seen a mouse like you before. É, eu sou um rato desgracento, né? Mouse? Jack, you better explain things to him. Now, now, now! Look a little guy, make her easy! Not a worry, Bao. We like you. Flinda really like you too. She's a nice, very nice, nice. Eu gosto do sotaque desse ratinho, velho. Come on now! I'm Ventus. Call me Ven. Sansa, Ven, Ven. Need a soda? Ask a Jack. Se não tivesse legenda, não ia dar pra entender, não. Get to my chores. I'll see you in a little while, Ven. Ok. Fazer os trabalhos dela, ver a gente depois, beleza. Wow, I guess she's got her hands full. Acho que ela tá ocupada. A madrasta mantém ela ocupada o dia inteiro. She didn't seem to mind much, though. Ela não parecia ligar muito. Cinderela trabalhadora. Ela tem um grande sonho que vai se realizar. Parece com alguém que eu conheço. Talvez você possa me ajudar a achá-lo. Oh, well. It was worth a shot. Come on, follow me. Gotta see the house. Me siga, você tem que ver a casa. Muito brisa esse mundo, velho. Esse mundo literalmente se passa dentro da casa da Cinderela. Boa parte aqui dentro das paredes, velho. Então, vamos lá, galera. Vamos. Inclusive, eu vou... Quero ir com a Aqua aqui pra upar o que eu preciso upar. Porra, vai se foder, velho. Nossa, que maluco chato. Bloqueou meus dois golpes, velho. Minhas duas magias. Você fode aí, velho. Aqui tem uma rota pra gente ir, né? Tem um baú aqui. Um potion. Eu quero cure, velho. Quero curar, cara. Quero curar e quero Thunder Surge, velho. O bicho fica potente, mano. Opa, aqui tem os negócios. Dá pra subir por aqui. Meu Cristo, não, não cai, velho. Pra que você... Não, velho. Você tá caindo tudo de novo. O que eu não faço pra... Por causa de um rato, velho. Pronto. Vocês me recomendam upar... Upe o The Link do Terra em cima da bola? Em cima da bola? Ó, vai ter um baile hoje à noite. Perguntou se a Cinderela vai. Have you become friends already? Oh, that's wonderful. You sure look happy, Cinderella. Você parece feliz, Cinderella. I'm going to the royal ball tonight.
Eu vou provar ele real essa noite. Sonhos realmente se realizam. My dress will have to wait. Meu vestido terá que esperar. All right, all right. I'm coming. Pobre Cinderela. Ela não vai pro baile. Ela nunca vai terminar o vestido porque eles só botam ela pra trabalhar. Não. With what? Fix up Lindarelli dress for the ball. But what do we need to get? Rock around the house. Lots of pretty, pretty things. Okay, let's do it. I'll go find whatever we need. Jacques, you get things set up here. Cuidado com Lucifer. Lucifer, cat. Me, sneak. Jump a two, bite a two. Gotcha. Pois é, galera. A gente tem que tomar cuidado com o gato Lucifer, né? O nome desse desgraçado aqui, ó. Bom, a gente vai ajudar a completar o vestido da Cinderela, assim como no filme, né? Que os ratos ajudam. Você precisa achar 5 itens para completar o vestido da Cinderela. White sash, um laço branco, um botão branco, fábrica rosa. Fábrica seria tecido rosa, né? E alguma coisa rosa. Tá, 5 itens. Felizmente eu lembro onde estão, acho que todos os itens, ou pelo menos boa parte deles, e eles não estão aqui em cima. Você falou pra... Mano, peraí. Vamos com calma aqui. Tá, beleza. Peguei um mapa, isso definitivamente vai ser útil. Ó, se você quiser, você pode pular nessa bola aqui, ó. Sair rolando por aí pra conseguir um pulinho a mais. Magic Rasp, maravilha. Oh, desce! Desce, chibateiro, velho. Muito brisa, olha isso. Olha que viagem, mano. Beleza. Stan Edge, tá. E sim, essa parte aqui desse mundo é exclusivo do Ventus, tá, gente? Ah, na sala? Vamos ver, então. Deixa eu só pegar uns ícones de Delinks aqui. Fever Pitch, mano. Fever Beach. Boa. Fever Pitch é delícia demais, mano. Xablau. Olha lá, mano. Tá, aqui a gente tá na sala do bagulho. Ó, já achei, inclusive, o tecido rosa aqui. Ó. Examinar. Pegamos tecido rosa. Beleza. Falta mais 4 itens. Os itens estão todos mais ou menos nessa área aqui, não é muito difícil de achar, não. É que alguns você tem que fazer uns rolês a mais pra pegar. Você falou que a bola ajuda? Pera aí. Entendi! Eu definitivamente desconheci esse truque. Rapaz do céu, que fácil, mano. Que easy pra caralho. Meu Cristo. Que chacina da porra, velho. Vamos lá, onde tem mais... Opa, achei as botonas aqui. Mano, olha essa bola, velho. Olha essa bolona, velho. Caralho, cuzão. Dá pra upar muito fácil aqui. Não sabia não, mano, da potência da bola, velho. Isso não pegou bem, não pegou nada bem. Não pegou nada bem, eu sei. Potência da bola, mano. O que tem aqui? Tem uma janela aqui. Tá, eu vou reverter pra não perder muito o D-Link. Vento Circense, pois é, mano. Puxa, arregaça, velho. Vamos subir então. A gente precisa subir pra pegar o resto das paradas, tá ligado? Tem um garfo aqui, mano. Tipo, você usa o garfo como mola, mão criativa, velho. Um brisa essa porra. Tem mais um garfo ali, mas tem uma passagem por aqui. Deixa eu ver onde que eu chego, mano. Opa, tem mais uma bola gigante. A bola tá aqui literalmente pra trollar, velho. Literalmente pra foder com todo mundo. Poxa, maravilhoso. Eita, porra, não sei porque que eu pulei pra fora da bola.
Nossa senhora. Calma, não bloqueia tudo isso não, mano. Opa. Não, não, não é água, não. Ixi, será que dá pra virar de novo? Não dá. Merda. Acho que agora se eu virar, vai foder, mano. É, nem tanto. Vou reverter pra não perder muita coisa. Tá, aqui vai dar na sala? Wardrobe Room, vamos ver. É, aqui já tem mais uma coisa que a gente tem que pegar. Não lembro aonde. Acho que é pra cá, né? É pra cá mesmo. Vamos pegar a trinca. Ah, é linha. Linha rosa. Entendi. Ok, dois materiais pra gente pegar. Vou pegar isso aqui. Oh, já achei os outros dois ali. Os dois últimos. Será que dá pra pegar com a bola? Acho que dá. Dá, dá sim, pô. É o jeito certo, na verdade, né? Ok, White Sash. Deixa eu já... Beleza, eu já viro aqui o Terra. Vocês falaram que é bom upar o Terra, né? Então, já vou fazer isso agora, mano. A bola gigante de Lamoire tem que ver se rapidinho, velho. Ó, Circense, mano. Circense, velho. Full circo aqui, viado. Xablau, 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 xablau. Nossa senhora, a bota até me mandou embora. A bota deu uma bica em mim. Caralho, para de defender, velho. Oxe, barulho chato. Aí, ó. Tá lá, mano. Já upei, velho. Pronto. Autoblock, velho. Oxe, ele tá fazendo isso sozinho, velho. Porra é essa, mano? Porra de autoblock, mano. Tá doente? Autoblock, velho, que doideira. Vou, tem que pegar de novo, zero. Second chance, once more. Sempre que a gente começa uma campanha, gente, a gente começa do zero. Então tem que pegar as paradinhas de novo. Mas aqui, agora que eu sei, tipo, é, fazer as coisas. Agora que eu sei o que, que eu tenho que pegar, o que, que eu tenho que usar, vai facilitar bastante. Pera aí, eu acho que é. Não, pra lá não é. É pro outro lado. Eu lembro que tem tipo um esquema pra você pegar e chegar no bagulho. Calma aí, vem pra cá. Agora vamos vir pra lá. Nossa, ainda bem que ele tem esse poderzinho, velho. Não ia tomar no rabo. Ó, bater nessa caixa de fósforo aqui. Pra empurrá-la. Pera aí, tem uns queijos aqui. Esses queijos que você tem que dropar eles da teia. Pra eles fazerem tipo uma espécie de plataforma, se não me engano. É isso? Cadê os queijos? Ah, tá aqui, ó. Tá lá. Eita, pode subir, velho. Eu deixo. Ok. E chegamos. Pegamos o último item aqui, o botão. Tá lá, velho. Aí você já é teletransportado automaticamente pro quarto. Vamos ver o que eles vão aprontar aí. Ainda precisa de uma pérola bem bonita. Deixa comigo, deixa com nós, velho. Deixa com nós, que nós se vira aqui. Eu já tenho Fire? Já tenho. Então vem em mim, Fire. Vem em mim. Ó, Fire. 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 O que Blitz deixa aí, essa merda? Vambora. Valeu, Lars. Obrigado aí, meu querido. Bom, já ruxa pra lá porque você já vai lutar contra o boss, tá ligado? Já ruxa porque o bicho vai pegar, mano. Olha lá o boss. É o próprio Lucifer, velho. É o gato que tá com a pérola, mano. Claro que tá lá. É claro que tá lá. Vocês falaram que o D-Link do Terra vai arregaçar esse chefe? Vou tirar a prova agora. Ai, isso é muito desenho animado, velho. Ai, meu Deus.
Mó zoeira rolando na sala e ninguém vê, tá ligado? Não, não, Paulo. Eu peguei esses fires pra poder ter o... Não, na verdade era o Thunder, né? Eu peguei errado. Mas tudo bem. Dá pra trocar. Eu confundi. Era pra pegar o Thunder. Hora de brincar, gato. Vem, vem. Ixi, quem é o gatão? Quem é o gatão? Quem é o gatão? Quem é o gatão? Tá, eu vou usar o D-Link do Terra e vamos ver se vai arregaçar mesmo. Esse é um boss bem fácil. Ridículo de fácil. Vamos ver. O que é esse overdrive aí, inclusive? O que é esse overdrive aí que o Terra usa? Autoblock eu acho que entendi, mas tipo... Nossa senhora! Sonic Blade? Ué, ele tem Sonic Blade! Tem Zero Gravera também, tem a porra toda, velho. Vou falecer aqui desse jeito, mano. Oh, ah, tem um Curi. Beleza. Ah, não tem o que fazer não, velho. Pô, o que vocês querem que eu faça com ele? Eu não entendi. Eu real não entendi, mano. Ah, cara, não é fazer muita coisa, tipo... Não que... Aí, peguei. Peguei essa desgraça. Monta no bicho. Nossa. Uno. Deu pra curar, pelo menos. Nossa, Landbreaker, eita porra, velho. Vem. Vem cá, gato. A porra, mano. Nossa, já explodiu de novo. Ah, agora já era. Já foi, gente. Já foi, mano. Usar Sonic Blade Finish. Vixe, mano. Ah, tá explicado então porque a gente não conseguiu, velho. Mas tudo bem, não tem problema não. A gente já vai derrubar ele. Entendi isso aí. Obrigado, placa de captura. Eu também te amo. Calma. Somos fire. Eita, cuzão. Nossa, ele peidou em mim, velho. Vocês viram isso? Ah, não. Se eu morrer agora, eu vou me mandar tomar no cu, velho. Eu me mando tomar no cu se eu morrer agora, velho. Ha!
Ah, tá. Agora eu entendi o que vocês queriam que eu fizesse. Agora eu entendi. Agora eu entendi. Ah, saquei. Não, pera. Eu vou embora, putz. Esse no rabo do gato, véi. Mano, a gente estuprou um gato, véi, com a Kibenji. No thanks needed. You saved me before, so I saved you. That's what friends do, right? Eu vou morrer, véi. Eu vou morrer. Que pariu. Isso foi muito bom, cara. Na moral, isso foi muito bom, velho. Ai, a gente pega e faz o vestido da Cinderela. Is that my dress? Yes. It's a present for us. Now you have a dress for the ball. Yes. Why, it's such a surprise. Flurry, flurry, time to go, Flitter. Oh, thank you. Bom, fizemos o vestido pra Cinderela, agora ela vai pro baile, só que a madrasta e as putas vão todo rasgar as merda. Eu espero que o sonho da Cinderela se realize, fazer um exame de próstata no gato. Rapaz, velho. I know. You, me and Ven all share the same dream. Funny. I'd never really thought about it. At least until you asked me. My dream is to become a keyblade. Eles estão falando sobre sonhos. Desculpa, gente, eu realmente não consegui, não aguentei, velho. Mano, alguém clipa isso pelo resto da eternidade, velho, porque não... Alguém clipa isso, pelo amor de Deus, quando eu postar no YouTube eu vou clipar essa merda. Vou deixar passando pelo resto da eternidade, velho. Puta que pariu, velho, que próstata tá fodida, velho. Bom, gente, é isso. A gente fechou então o mundo da Cinderela. Agora a gente vai pro mundo da Bela Adormecida. E... É isso aí, velho. Eu sou um idiota. Até a próxima.